IELTS for SWB, Science Without Borders, @britishcouncil.org.br. E nesse e-mail vocês vão mandar seu nome completo, vão anexar o seu resultado, seu último resultado mais recente de IELTS ou de TOEFL, IELTS. Se você nunca fez, tudo bem, deixa isso quieto, manda para a gente também. Seu nome, a oferta condicional não dá para não ter, certo? É condição sine qua non. Então, se você ainda não teve, se você se candidatou, mas ainda não recebeu nenhuma notícia da universidade e tudo, espera um pouquinho, tá? O projeto vai até março. Então, até lá, dá tempo ainda, certo? As últimas turmas vão ser formadas em março. Então, temos tempo. Se você já se candidatou para alguma universidade britânica e não ouviu deles ainda, espera um pouquinho, porque a gente precisa da oferta condicional para poder aceitá-los no curso. Então, manda um e-mail para a gente com nome completo, cópia do resultado do IELTS, se tiver, e uma cópia da oferta condicional e o seu link para o link para o seu currículo Lattes. Ok? Não, o que acontece? Muitas vezes você vai pela Unicamp e chega também a oferta. Existem várias formas de chegar no mesmo resultado, tá? Pelo Ciências Sem Fronteiras, de forma particular, sem intervenção de mais ninguém, tá? Independente de como você recebê-la, tá? Que seja através da Unicamp, seja através do Ciências Sem Fronteira ou iniciativa sua, tá? Porque o que importa para a gente é ter... Oi? Por favor. Existe uma possibilidade via FAPESP. Vocês são bolsistas da FAPESP. A FAPESP dá um estágio de pesquisa no exterior. Então, uma das utilidades dessa palestra das professoras aqui hoje é que vocês possam ainda, durante as férias, se são bolsistas da FAPESP, começar a fazer a negociação desse estágio no exterior para que, então, obtenham a carta. É, aproveitar o tempo. A FAPESP não é Ciência Sem Fronteira. Você já tem seu bolsista lá, mas você pode entrar em contato com algum contato do seu orientador aqui, por exemplo, né? E tentar fazer esse estágio. A FAPESP deixa você ficar um semestre lá e paga todas as despesas se você for bolsista da FAPESP. Bacana. Né? Então dá para aproveitar. Agora, a gente gostaria de agradecer a presença de vocês. Como eu disse antes, nós vamos fazer um sorteio com todas as fichas. Mas, antes, a gente... Mais uma coisinha também, né? Sim, sim. Então? A gente precisa de 8 voluntários. 8 voluntários. Pode vir, pode vir. Vai chegando, vai chegando. Você pode fazer as perguntas? 8 só. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Ok. Eu quero que vocês formem 2 times. Um time fica nesse lado aqui, outro time fica aqui, nessa ponta. The bells.
knew the belts would come in handy sometime. Aí, a gente vai checar sua compreensão, se vocês captaram tudo. E o time que ganha vai ganhar uns presentinhos da gente, ok? Então, vai funcionar assim. Eu vou fazer a pergunta. Quem bate primeiro, responde. Se você responde errado, fica no zero e outro time tem a oportunidade de responder, ok? Ok? Então, vocês decidem quem é o mais rápido, quem vai responder, ok? Vamos lá? Ok, vamos fazer o seguinte. Os times podem escolher um nome legal, bonitinho. Eagles. Não sei. Tem um nome, gente? A gente é equipe da engenharia química. Equipe da química? Equipe. Engenharia equipe. Engenheira equipe, ok. Nosso grupo é Falcon. Falcon. Falcon e engenheiro equipe. Engenharia química. Ah, engenharia... Sorry, sorry. My Portuguese is not so good, ok? Ok, Falcon e engenharia química. Vamos lá. Question number one. Quais são as áreas de atuação do British Council? O mais óbvio. Hã? Não. Pode falar? Pode falar. Pode acrescentar inglês? É. Tá faltando inglês. Fala os outros três também. Ok, ponto para eles. Não, inglês é separado. Ponto para Falcons. Question number two. Das 101 mil bolsas do Ciências Sem Fronteiras, qual a porcentagem das bolsas ainda a serem distribuídas? Quem foi primeiro, vocês? 41. Ponto para vocês. Número 3. Cite 3 características do curso preparatório para o IELTS oferecido pelo British Council. É um curso online. Ok. É de 20 horas com exercício sozinho, self-study. É, e depois mais 10 horas com um grupo de no máximo 6 pessoas. E mais 2 horas só com tutor. É, mais 2 horas. Ok. Esse eu vou contar como o número de horas. Então, online, 32 horas total, me dá mais um. Ah, são aulas de inglês. Preparatórias para o IELTS. Conta! Ok, conta, conta. Conta para vocês. Ok. Quais são os 4 partes do teste IELTS? Quem foi primeiro? Vocês? Pode falar. Escrita. Uhum. Fala. Leitura. E? Fala. Speaking. Ele já falou. Já falou. Ok, listening. Então, são listening, speaking, writing and reading. Ponto para Falcons. Você está contando a pontuação? 2-2. Tie break. É o último. Quais informações devem ser enviadas por e-mail para o British Council? Ok, tem que esperar, deixa eu terminar. E quem bate primeiro responde.
Quais informações devem ser enviadas por e-mail para o British Council pelos interessados em participar do curso? Quem bateu foi junto, Para o ímpar. Dias para aprovação a gente não falou, né? Quantos dias para aprovação a gente não falou? Não? Não falou. Mas a gente falou, ok? Tinha, estava na tela? Não. Não. Ah. Pode responder? Não, porque foi junto. Eu tenho que fazer outra pergunta. Ok, eu vou fazer uma outra pergunta sobre cultura britânica. Você lembra algum? Você lembra? Lembra aquilo que a gente fez? Peraí, gente, peraí. Você lembra quando a gente fez? Pensa, pensa, pensa. Ah, tá. Ok, eu tenho. Cultura britânica. É um esporte bem britânico que é jogado na Grã-Bretanha e nos ex-colônias, que é parecido com beisebol. Very good! E o Falcons ganhou! Uhul!